would still be holding you like this. All those fairy tales are full of it. And one more stupid love song, I'll be sick. Oi gente, tudo bom com vocês? Agora são 5:30 da manhã e eu acabei de acordar. Eu tenho que me arrumar pra ir pra escola, só que não vai ser uma arrume-se comigo de novo, né? Até porque eu postei esses dias atrás, mas vai ser a minha rotina da manhã. E agora eu tenho que levantar pra escovar os dentes e lavar o meu rosto. Então é isso que eu vou fazer e depois eu vou acordar mesmo, porque eu tô com muito sono. Minha rotina de skincare matinal, eu vou lavar com meu sabonete de rosto e passar apenas o meu protetor solar, porque é essa rotina que eu tenho. Até mesmo eu preciso comprar um hidratante de rosto que a minha dermatologista passou. Esse aqui é o meu sabonete de rosto, ele é em barra, tem líquido e tal, mas é um pouquinho mais caro, então eu vou começar lavando o meu rosto antes de escovar os meus dentes. Esqueci a minha xuxinha, então eu vou usar uma touca pra não molhar o meu cabelo. Pronto, gente, já terminei a minha rotina matinal de skincare. Agora eu vou pegar minha roupa pra me trocar, já são 6 horas da manhã e eu ainda preciso arrumar o meu quarto, que tá uma bagunça ali na minha cama, e tomar o meu café da manhã e arrumar a minha bolsa. Eu saio pra ir pra escola às 6:50 e também tomo um pouquinho de café na minha avó, e é isso basicamente que eu faço antes de ir pra escola. 4 minutos para 6 e eu quero ver a temperatura de hoje. Agora tá fazendo 13 graus e eu queria ver a temperatura lá para as 10. Porém, eu não tô conseguindo, mas é isso, 13 graus. Eu vou colocar essa roupa aqui pra ir pra escola, um moletom, uma calça e um cropped marrom. Antes de me vestir, eu vou passar esse creme aqui, hidratante, porque eu tô sentindo a minha pele muito seca. Então eu vou passar e esperar alguns minutinhos, me trocar e arrumar a minha cama. Eu troquei o cropped de baixo, eu coloquei esse daqui e fechei aqui pra não ficar mostrando a barriga. Mas eu gostei porque ficou legal. Eu tenho que colocar meu tênis ainda, eu vou colocar o All Star de cano alto e plataforma. Então antes de colocar o meu tênis eu vou arrumar minha cama porque tá muito bagunçada. E eu espero que tenha ficado legal, apesar de que eu tô indo pra escola, né? Então qualquer coisa ficou legal. Yeah, I don't wanna fall asleep.
Galaxy, and I could take you for a ride. I had a premonition that we fell into a rhythm where the music don't stop for life. Glitter in the sky, glitter in my eyes, shining just the way I like. Então, 6h20 agora e nem amanheceu ainda. Na verdade, amanheceu sim. Minha janela dá a impressão que não amanheceu, mas amanheceu sim, gente, tá nublado. Acho que vai fazer frio hoje. Meu pai já acordou. Agora eu vou colocar o meu tênis. Porque eu tenho que tomar café e arrumar minha bolsa. Vou colocar esse tênis aqui, que é o All Star Plataforma. Aí eu só tenho que pegar uma meia das minhas coisas. Aqui, peguei uma meia. E agora eu vou colocar o meu tênis. Minha bolsa tá aqui. E ela tá pesada pra caramba, você é louco. Aqui na frente tem um álcool em gel, né, gente? E olha essa unha aqui que eu tava comendo, meu Deus do céu. Aí, aqui dentro tem 2 estojos, um caderno de matemática, português, biologia, filosofia, que é um caderno de 10 matérias. E assim, eu não sei que aula eu tenho hoje. Eu ainda tenho essa salgadinha pra comer e pra levar. A minha garrafinha de água que eu preciso encher. E uma necessaire com uma absorvente, remédio, essas coisas. Uma bolsinha de emergência, vamos dizer assim. Nos outros bolsos eu não tenho nada, então só mostrei mesmo pra vocês o que eu carrego dentro da minha bolsa. Essa daqui é a roupa que eu vou pra escola, como vocês já sabem. A minha calça é calça flare, então ficou bem legalzinho assim com o meu tênis. Eu não tinha visto ainda, ficou bem legal. Tomar café, vou encher minha garrafinha de água, tomar água. E acho que só. Aí eu acho que eu já tô pronta pra ir pra escola. E ainda é cedo. Já são 6h30, então tá bem tranquilo. Como eu não tomo muito café da manhã, eu vou comer 2 Danone. Porque eu não tô com muita fome. Eu vou levar essa bolacha aqui pra escola. Eu vou pro meu quarto tomar Danone, guardar isso aqui na minha bolsa e tomar um copo d'água. Agora eu só vou passar o meu perfume e colocar essa corrente aqui e eu tô pronta. Eu já tô pronta, já amanheceu e meu pai também já acordou, agora ele tá indo tirar o carro. E é isso, guys. Vou pra escola desse jeito aqui. E é isso, agora eu vou pegar minha bolsa, encher minha garrafinha de água, pegar meu fone também. E descer pra tomar café na minha avó. São 6h42, faltam 8 minutos pra ir pra escola, então eu tô até um pouquinho adiantada.
Peraí. Sou um TikToker. Vai se tratar, garoto. Sai da minha boca.